Você ama esse esporte? Ama com todas as suas forças. Porque se não ama, a gente para por aqui. A gente nem abre essa porta, porque vão fechar na nossa cara. Eu amo esse esporte, eu vivo esse esporte. Tem milhares de caras esperando lá fora que são obcecados por esse esporte. A obsessão ganha do talento todas as vezes. Você tem todo o talento do mundo, mas você é obcecado. Vamos encarar, é você contra você lá fora. Se você entra naquela quadra, você tem que pensar, eu sou o melhor jogador que existe. Eu vou perguntar de novo, você ama esse esporte? Look at me!